Como que é Angola, esquema? Angola. Vai lá. Uma solta e uma presa, encosta. Ó. Aí você dá o repique depois, ó. Beleza, beleza. Rapaziada, quiser aprender com o mestre NB, né, NB? Capoeira é só entrar em contato aqui diretamente do Jaraguá, né, NB? Aí, ó. Batidinha simples, né, NB? Opa! Vou cortar o vídeo aqui pra explicar novamente pra quem não entendeu, hein? Beleza, beleza!